aproximadamente um minuto para representar, convencer as nossas juradas, convencer a galera de casa e quem sabe levar o carro, a moto ou o din-din. Vai que é tua! Mas preste muita atenção e se liga nessa manhã. Tô juntão na glamourosa, tô juntão nessa campanha. Tirei droga da sua vida, tem uma atitude. Pratique esporte para melhorar a saúde. Com craque tu afunda até perder tua vida. Sem craque você vive sempre de cabeça erguida. Cocaína te derruba até tirar tua vida. Sem ela você vive sempre de cabeça erguida. E com a maconha te derruba até tirar tua vida. Sem ela você vive sempre de cabeça erguida. Mas preste muita atenção e se liga nessa manha. Tô junto com a gravurosa, tô junto nessa campanha. Que é isso, hein, moleque? Sacudiu? Fica aqui, tá junto, misturado com a gente. Bom, faz o seguinte, meu rei. Tá nervoso? Tranquilo, na boa. Tranquilão, na boa? Tranquilo. Boa, confiante também? Com certeza. Ontem o cara foi confiante e foi desclassificado. Eu tenho certeza que você vai continuar essa confiança. Seja o que Deus quiser, rapaziada. Toma na chuva, se molhar vendo, é normal isso aí. Gostei. Bom, meninas, a partir de agora rapaz, é tudo com vocês. Rapaz, só o clube da Luluzinha ali já combinando o que não. Não, é, não, não, tá ligado, eu tenho, né, até medo do que possa sair dali. Que perigo, amigo. Vamos começar com vocês. Vamos lá, Marcele. Larga o aço. Olha, o que eu já gostei é que sua letra foi bem objetiva. Sem as drogas, você vive de cabeça erguida. Até rimou, fingiu que até rimou. Gostei bastante. Eu sempre adoro ouvir sua voz é bem marcante. Acho que mandou o recado para o pessoal que está em casa, perdão. Acho que mandou o recado, foi bem objetivo. Gostei muito da sua apresentação. Olha, o meu é 10, vamos ver das meninas aqui. Fechado, ganhou 10. E agora, Priscila, você fala, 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 menina. Ela que bom, veio. Suspense no ar. Tô vendo. Não tem muito o que falar, ele transpareceu o que a letra, realmente o que a Marcele falou, a letra foi ótima, ele tem uma presença de palco boa, como eu falei, tem que ganhar o carisma do público, e ele realmente conseguiu isso, nota 10. Nota 10. É, moleque. Boa, baby. E aí, Deb, como é que você faz agora? Então, já quero começar te dando parabéns, e tá dando uma reviravolta no funk, né, que antigamente cantava a favor das drogas e agora canta contra. A tua letra tá muito rica, a tua interpretação tá ótima. A voz, tudo, representou. Não tem como não dar 10. Opa, fechado! É, eu tava achando que ia ser ruim, mas essas meninas são, ó, molezinha, molezinha, né, moleque? Tá vendo aí, Jojo? Eu acho que eu vou cantar também, né? Vai que eu ganho o carro, né? De bobeira assim, né? Só de rolezinho. Meu rei, tamo junto, obrigado pela sua presença aqui. Até a próxima, gente, talvez a gente se encontre aí pela final. E agora, sabe que vocês vão curtir no programa aqui da Equipe Glamourosa. Vocês irão conferir cenas.